Galo tenta segurar o resultado, o Sport busca um empate, lá vem ela. Olha a chance do Fabiano. Fabiano do Sport. Na bola parada, na cobrança de escanteio do Luciano Henrique, tem um desvio lá em cima do César. E ela caiu pro Fabiano, livre, quase na pequena área do time do São Paulo. Reveja, ele se movimentou, a marcação não acompanhou. Toca Fabiano de cabeça pro fundo do gol. Fabiano, camisa 28, tudo igual na ilha, aos 40, 1 para o Sport, 1 para o São Paulo. O texto estava escrito da pressão na bola parada, é que talvez o São Paulo não esperasse o gol de empate. Daqui a pouco você vai conferir a classificação, 48 minutos no Recife. Vem embora o time do São Paulo, Júnior César faz o cruzamento, olha a chance do Hugo! Finalzinho do jogo, o Moacir e o Júnior César se enfrentaram o jogo inteiro. Desta vez o Moacir tentou o drible, o Júnior César tomou a bola do lado esquerdo defensivo do São Paulo, deu o pique até o lado direito do ataque e bota a bola na cabeça do Hugo, que testa pro fundo do gol. Hugo, camisa 18, o São Paulo está de novo na frente. O São Paulo faz um gol fundamental para o time no campeonato.